Saudações a todos. Hoje eu quero dar uma dica aqui da pastilha Sil ali para quem vai trocar. O meu carro é um Fiesta Rocan. Eu troquei essa pastilha aqui, a Sil, tem aí menos de um mês, uns 20 dias mais ou menos. Mas gente, isso aqui faz mais barulho que ônibus. Às vezes eu passava nos pontos de ônibus, o pessoal dava com a mão aí achando que até que era ônibus, mas não é. Era eu passando. Então eu tô trocando aqui agora. A dica é o seguinte, gente: se vocês forem comprar essa Sil, bom, eu não compro mais, né? Como eu sempre falo, se alguém da empresa estiver dando uma olhada aí nesses vídeos aí, e por um acaso viu o meu aí que não tem muito prestígio na internet, mas enfim, se alguém da empresa ver, corrige esse defeito. O que eu vou fazer para corrigir o defeito? É simples, comprei a original, né? Não tô ganhando nada por isso. Espero que se aquela empresa ele quiser me pagar alguma coisa, mas assim, para as pessoas não passarem raiva, porque eu tava passando raiva, gente. Eu sou motorista de aplicativo e faz uma barulheira com o passageiro no carro, você fica sem graça e tal. E olha só a pastilha, ó, cabe com, ó, zera. Eu vou tentar trocar essa pastilha, né? Comprei no Mercado Car. Espero que eles levem em consideração aí esse problema. Não é um defeito, tá freando, tava. Mas enfim, né? Então é isso. O que eu acho que deve ser o defeito dessa pastilha? Não sei se eu vou falar bobagem. Mas se vocês repararem aqui, ó, ela é... Deixa eu ver aqui, ah lá, ela é, a ponta dela aqui é inteiriça, ela é reta ali. A Cobrec, ah lá, ela não é. Ela tem esse chanfradinho aqui na ponta, esse 45 graus na ponta aqui. Se a loja que eu comprei não quiser trocar, eu vou guardar essa pastilha. O que eu vou tentar fazer? Esse mesmo chanfrado aqui. Só o que eu percebi de diferença foi isso. E o material, né? O material aqui, não sei também, que esse já tá arranhado pelo disco e aqui não. Mas enfim, gente, a dica é essa. Tem hora que o barato sai caro, né? E eu vou tentar trocar. Se eu não conseguir, eu vou fazer isso aqui. Pra quem já tem a Sil, aqui, ó, dá pra ter uma ideia ali, ó. Pra quem já tem a Sil e a pastilha tá teoricamente boa, quase nova, e não consegue trocar em alguma loja que comprou, tenta fazer isso. Faz tira a pastilha lá, ó, leva numa esmerilhadeira. Eu creio que até com uma lima você consegue fazer esse chanfrado aqui. E é até arredonda essa pontinha aqui. Essa pontinha que vai pegar no disco aqui, arredonda ela aqui. Que eu creio que seja isso, né? Ó, eu tinha até guardado aqui, gente, naquela caixinha que eu troquei esses dias atrás, ó. Essa aqui é Cobrec, ó. Usei a bicha até... olha só. Começou a pegar no disco. Cadê? Tem uma marquinha. Começou a pegar no disco ali. Começou a fazer barulho e eu troquei. Então essa pastilha eu rodei aí, sei lá quantos 1000 quilômetros aí e tal, sem fazer barulho nenhum. Então a dica é essa, gente. Eu compraria aquela direto. Se o fabricante quiser me pagar alguma coisa, tamo aí, hein? Né? Essa daqui fica a dica aí pro fabricante, para corrigir esse erro, porque é menos uma marca que eu compro. Então a dica foi essa, gente. Saudações a todos, que Deus abençoe a todos.